있습니다. 앞뒤 보자. 하겠습니다. 어떨까? É como é meio rasinho, né? Acho que não esfria, né? Não esfria, né? Só esquenta, né? Agora também está caindo, né? Está caindo. Eu queria ter uma foto dele na frente do chafariz, né? Ele não pinta, né? Será que é aqui, ele pinta? Aqui, ó. Não. Ele vai jogar pedra dentro. Mais perto.